Como é o nome completo do senhor? Ascendino Leite de Azevedo. Qual é o seu apelido? Checo. Checo? É, Checo. Todo mundo aqui em Búzios tem apelido, né? É, tem. Por que Checo? Aí que eu não sei te explicar. Quem é que te deu esse apelido? Rapaz, eu não sei explicar quem é que deu, não. Eu sou... Você já veio assim, sei lá. Quem deu mesmo, botou, não sei. Você se lembra, não, né? Foi teu pai, tua mãe, teu irmão? Eu não lembro. Pra falar a verdade certa, eu não lembro quem foi. Quantos anos o senhor tem? 80. 80 anos? O senhor é buziano? Sou. Nasceu aqui? Eu nasci lá na beirinha da praia de Giribá, dentro de uma casa de estuque de barro. Foi? Ah. E o seu pai era o quê? Pescador também. E nasceu aqui em Búzios também? Também. Ele veio da onde? Ele veio da onde veio, não sei explicar. É? É, não sei. Como é que era a casinha do senhor? A casinha era de palha, de chupapo de barro, tapado de sapê. E teu pai fazia o quê? Pescador. É. E o senhor? Eu também. Quando era criança, brincava de quê? 5 anos de idade comecei a pescar. 5 anos de idade? É, com a tarrafa nas costas. E aqui samba. É, 5 anos. Como é que era Jeribá? Jeribá só tinha três casas só. É. Jeribá todo. Só tinha três casas, uma de Antônio Amanso, uma de Chico Marciano e uma de Saturnino, que era o pai do papai. Só tinha essas três, não tinha mais nada. Seu Saturnino era o teu avô? É, pai do papai. E ele nasceu aqui em Búzios também? Também. Pô, então tem muitos anos a família aqui em Búzios, né? É, todo mundo aqui, pessoal. É igual aqui no Manguinho, aqui na Sabré, aqui também só tinha três casas só. Uma de Nade, uma de era uma de Nade, era uma de Vigaro e era uma de Otávio Dorato. Tinha três casas aqui, em tudo. Só aí depois que Brigitte chegou aí porque fez isso. E a casa do senhor lá em Jeribá, onde que era? Era naquele cantinho do Jeribá. Aquele canto de cá, no canto direito? Canto direito, é. Ainda tem alguma coisa da casa? Tem, mas a casa hoje está diferente. Hoje não tem mais aquela casa, não. Um dia o senhor vai lá comigo mostrar a casa? Não dá para mim, não. Lá não dá, não. Eu larguei aquilo lá. A dentro de idade 5 anos, não quis saber mais, não. Não. Fui embora lá para o Manovo, fui parar lá no Manovo, lá em 10 mil metros de profundidade, pescando. Foi? Foi. É isso que eu estou lhe dizendo. E o senhor largou quando cresceu? O senhor sabe, eu vou lhe dizer uma coisa, que às vezes eu falo aqui, o senhor sabe, quando eu estive na Fernando de Noronha pescando num barco chamado Santa Rosa, sabe quantas pessoas tinha na Fernando de Noronha? 4. 2 casal, o casal faroleiro e o que tomava conta da ilha. Agora já tem até banco Bradesco lá. Eu estive lá pescando num barco chamado Santa Rosa. Em que ano foi esse isso? Esse barco ainda existe, está na Ilha Conceição, ali em Niterói. Ah, é? É. Foi verdade. Quantos anos o senhor tinha? Ah, eu era até uns 14 anos, 15. E o senhor morou até que idade lá nessa casinha? Do seu Saturnino, do seu avô? Ah, de lá eu saí cedo, Não, saí mesmo de lá. Mas aí com isso. 17 anos. E foi pra onde? E serviu o exército. Aonde que o senhor serviu? Lá em Niterói, lá no Forte Rio Branco. E depois voltou pra cá? Não, de lá mesmo saí pra pescar, fui embora pro mar. Parar lá no Manovo. E ficou morando aonde? Morava aqui mesmo. Continuava morando aqui? Trabalhava lá e vinha pra cá. Naquela época não tinha condução, não tinha ônibus, não tinha nada. Era um ônibus só, saía de manhã 7 horas daqui para Cabo Frio, de Cabo Frio voltava de noite 4 horas da tarde. E o senhor andava assim? Hã? E o senhor tinha que andar assim? Andar nada. A gente vinha do Rio, né? Aqueles trenzinhos, Maria Fumaça, né? Aí ficava no pôr do carro, o trem ficava ali. Aí a gente às vezes vinha a pé, às vezes esperava esse ônibus. Tinha que ir lá. E aí casou quando? Agora que eu nem lembro mais. Tinha que idade quando o senhor casou? Pois é, eu nem lembro mais. Mas eu tinha uns
Me lembro, já tem uns 18, 19 anos. O senhor teve quantos filhos? 5. Quantos netos? Netos eu tenho 2, 3, 2, 5. Tem 5. E bisnetos? Não tem não. Não tem não. E o senhor morava, quando casou, foi morar onde? Aqui mesmo. Aqui aonde? Eu morava aí numa casazinha do lado aqui de Palha. Do lado aqui do lado, aí logo aí encostado. Aqui, Manguinhos? É. Aí, era, a casinha era aí, de Palha aí. Era uma casinha de Palha também, de sopapo, de barro. Naquele tempo, gente, não tinha nada. E aqui não tinha nada, não. E quem é que construía a casa? Hein? Quem é que construía a casa? Quem construía a casa era um senhor chamado Guilherme, Papai Memédio. Nós tratava ele de Papai Memédio, mas era um senhor um escuro. Esqueço o nome dele agora. Esqueço mesmo o nome dele. Ele construía a casa e os senhores pagavam a ele como? Pagava assim com as. Era bobagem pagar pagamento. Naquele tempo o dinheiro ainda era vintinho. Ainda peguei um vintinho. E o senhor estudou onde? Ah, não sei ler, não sei escrever, não conheço dinheiro direito. E viveu o tempo todo assim? Sem problema nenhum? Sem problema nenhum, graças a Deus, até hoje. E feliz? Não sei, estou escrevendo, ganhando dinheiro direito. Estou vivendo. E sempre feliz? Sempre feliz, eu não tenho tristeza para nada. É? É, porque eu fui uma pessoa que eu nunca tive um problema nenhum na minha vida até hoje, graças a Deus. Nunca. Todo mundo é criança, velho, novo, quer nem saber, tudo meu amigo. Tudo é. Você não vê? Passa já, mas ninguém me conhece. Você vai, ninguém conhece, mas ninguém conhece. É esse o problema meu.